quer saber se algum brasileiro pobre vai poder assistir essa Copa. A gente conquista uma Copa do Mundo, então nós temos que decidir o seguinte: essa Copa do Mundo será um evento em que, sabe, o Brasil fortaleça a sua imagem no exterior. As imagens que chocaram Pernambuco agora ganharam o mundo. Os meninos do canal do Arruda foram vistos em todo o Brasil e no exterior. As fotos de Diego Nigro, do JC Imagem, foram destaque nos principais sites e agências internacionais de notícias. Sabem que a gente possa mostrar como é que o Brasil é para os milhares de turistas que vêm aqui? Vou esperar a melhor de de todos que precisa, né? Que merece, né? A gente numa casa, né, que vê a situação da gente, que mora num barraco, não só eu, minha irmã, meu irmão e uma vizinha lá de perto, né? Ou a gente vai fazer uma Copa do Mundo fracassada pelos nossos problemas internos. Fracassada pelos nossos problemas internos. Eu amo futebol, amo o Brasil, mas a vida na quebrada, a lei é do fuzil, nosso estádio é só terra, não tem grama, os moleques se divertem, só alegria, não reclama. Fazer o quê? Não temos nada, jogamos de manhã, à noite vamos pra calçada. É a nossa casa, não temos teto, eu sou discriminado por usar um cap reto. Achei no lixo, procurando, a metade do dia geral passa trabalhando. A nossa loja é um lixão, a nossa alegria é quando chega o caminhão. E descarrega, porcaria, deu tudo que não presta pra fazer nossa alegria. Essa é a nossa vida, sem opção, jogado nesse lixo. Popelado, daqui a Brasília, se algum brasileiro vai poder ir no estádio. O ingresso vai custar 500 pau. Como é que o coitado vai deixar de comprar comida pros filhos e gastar 500 pau no ingresso pra ser a Copa? Só se ele for um imbecil. E quem não gostou, que se dane. Realidade nua e crua, que vive o povo. E que é só filé e o pobre só no ovo. Copa que nada, eu quero é pão. Tá faltando o alimento pro futuro da nação. Tão tudo aí, sem ir à nevera. Não pode ser assim, dessa maneira. Tem que ter investimento na educação. Criança na escola, não catando no lixão. Isso é uma vida miserável. Criança é gente, não é coisa descartável. Direitos são pra todos os brasileiros. Eita, povo alegre, muito guerreiro. Que é assaltado por quem é mal. Sai daqui, cara de pau. Devolve a nossa grana, não desdobra. O povo é miserável, não tem dinheiro pra Copa. Gasta bilhões e ninguém vê que a Dilma boladona tá querendo aparecer para o Putin e para o Obama. Enquanto o Brasil tá jogado nessa lama, estão nos enganando, na moral, usando o futebol, nossa paixão nacional. Mandou bem, parceiro. Já é, vamos mudar essa realidade, Duduzinho. Tamo junto. Então, o que eu acho é que nós precisamos fazer disso um motivo de orgulho pro nosso país. Agora tem gente que acha que não pode fazer a Olimpíada porque não tem hospital. Olha, sinceramente, eu acho isso um retrocesso, sabe, enorme. Acho que a gente tá jogando fora uma oportunidade de fazer de uma coisa boa uma coisa boa. Sabe, as pessoas querem fazer de uma coisa boa uma coisa ruim. Coisa boa, né? Se essa cesta básica vier, vai ajudar? Vai, né? Como? Os meninos na escola, vai ajudar? Vai.